خلينا نعيد اقطعها دوري لانه الصوت تبعي كان منخفض كثير. Grande maestro que quiser fazer aula, esse daí é só um trecho que estou aprendendo essa música para tocar hoje, primeira vez que estou tocando ela. Então, ó, os erros são os meus, eu os aceito ser dele. Tchau, boy! Tchau. Fala para ele, seja bem-vindo. Tchau, seja bem-vindo. Tchau.